Olá, amigos, tudo bem? Hoje a dica é muito importante. Ela tá um pouco linkada àquele vídeo que eu já postei sobre a castração. Nele eu não dei detalhes, gente, de pós-operatório, pré-operatório, as coisinhas, esses detalhes importantes. Mas o mais importante, gente, é seguir as orientações médicas, sabe? Quando faz uma castração e tomar todas as medicações no horário correto. Se o remédio, gente, por exemplo, tá lá na receita, 4 em 4 horas, 6 em 6 horas, 8 em 8 horas, isso conta, gente, como um período do dia e da noite. Então, né, fica achando assim, vou dar de, por exemplo, de 6 em 6 horas a medicação do receituário durante o dia e a noite, eu vou dormir a noite toda. Não, não, gente, precisa dar todos os remédios nos horários direitinho, e isso inclui a parte da noite. Não esquece essa dica, tá? Tá, dá tudo certo, precisa. Eu não falei do cone, gente, que ele é muito necessário, porque o cone não é usado somente na castração. O cone, né, ou colar elisabetano, ele é usado em diversas fases da vida do seu animalzinho, caso ele machuque, caso você precisa fazer uso de uma medicação ali num local, por algum motivo, e ele não possa ficar lambendo, né, a medicação, nem o machucado. Então esse colar é muito útil. Uma dica, gente, que eu vou dar muito importante pro cãozinho que tá precisando de usar esse colar é: procure saber o tamanho correto. Gente, se você comprar ele grande demais, o cachorro vai ficar super incomodado, super sem entender o que tá acontecendo ali com ele, se ele anda, se ele empaca. Então, assim, é muito importante ter o cone do tamanho correto, até porque ele precisa usar o cone para comer e pra beber água. Se for muito grande, ele pode não conseguir alcançar a vasilha. Se for um cone muito pequeno, gente, além de apertado e de ficar incomodando seu cãozinho, pode ser que ele também não tenha, né, a condição de abaixar a cabeça ali e conseguir encaixar a cabeça na vasilhinha. Então, o certo, gente, é você procurar um cone médio, que não seja grande demais, que não seja pequeno demais, que vai ficar de um tamanho médio na cabecinha dele. E aí, se você tem dificuldade para achar esse meio termo aí, você pode consultar o seu médico veterinário, porque os cones, né, os colares, eles vêm com numeração. E aí o Chow Chow já tem uma juba, né, então você tem que contar ainda com o tamanho da juba. Então, se você tem dúvidas sobre o tamanho do colar, pergunta para alguém que entende, pergunta num pet shop, pergunta pro médico veterinário, tá bom? A outra dica, gente, é: não fica com dó. É, não fica com dó. É difícil falar isso, gente, porque realmente, assim, cada cãozinho tem um comportamento diante do cone. Tem cãozinho que você põe o cone e ele já entende ali de imediato, e ele já vai na vasilha de água, ele já corre, ele já fica assim todo, né, desembolado ali na situação. E tem cachorrinho que vai travar, vai empacar com o cone. Mas é normal, gente, não fica: ai, que pena, que dó, vai morrer de fome, de sede, de frio e não vai no banheiro. Não, vai. Mas dê ele esse período para ele entender o cone, né? Ele precisa entender que aquela coisa nova que tá acontecendo ali com ele, aquele peso, ele tem que calcular tudo, entendeu? Se ele vai passar ali, se ele vai conseguir descer um degrau. Então tenha paciência, gente. Ele não vai deixar de fazer as necessidades porque ele tá de cone, ele não vai deixar de andar. Isso é só no primeiro momento, tá? Então tenha paciência, não fica com dó e tira o cone. Gente, eu já vi experiências minhas, experiências de outras pessoas, que não dá certo. A gente fica com dózinho, tira o cone e pensa: ah, tadinho, ele não vai mexer, ele é tão bonzinho. Aí quando você virar as costas, ele é um animal, ele age por instinto, ele vai lá no local da cirurgia, ele vai lá no local do ferimento, ele vai lá no local da medicação e vai lamber. Isso vai atrapalhar todo o processo de tratamento dele. Então não fica com dó. Colar não é tortura, colar é pro bem dele. Então, comprou o tamanho correto, tenha paciência, espera este período da adaptação, que é imprescindível para ele, gente. Ele precisa de um tempo, ele precisa entender o que está acontecendo. Então, não fica ansiosa, mamãe, papai, do uau aí, já pensando: ah, eu vou tirar, senão ele não vai andar, não vai comer. Ele vai andar, ele vai comer sim, se você tiver essa paciência, tá? E se de último caso, né, o seu coração for lá das manteigas derretidas igual a Mari, e você virar e falar assim: ai, gente, mas eu tô em casa, eu tô por conta, eu posso, né, vigiar ele. Então tire só nos horários essenciais. Tipo, ele vai fazer um xixi, vai fazer um cocôzinho lá no quintal, tomar um solzinho, vá atrás. Não tira, gente, o colar e pensa assim: ai, eu vou correr ali na cozinha, vou lavar a vasilha enquanto ele fica ali com o colar, que não vai dar certo.
Entendeu? Eu tô falando assim, gente, eu tenho propriedade para falar disso. Então, assim, não confie, porque não vai dar certo, gente. É, se você tirar o colar, é com supervisão, entendeu? Ah, eu tô com dó porque ele tá tendo dificuldade com a vasilha ali. Quer tirar para ele comer, para ele beber água? Fica ali em cima, é com supervisão. Mas saiba também que a partir do momento que você faz isso, você mal acostuma seu animalzinho. Então, assim, ele já não vai mais querer fazer o xixi e o cocô de colar, ele não vai mais querer comer de colar. Então, você vai ficar dependente de tirar todas as vezes que for necessário. Isso é cansativo, isso é muito corrido. Então, você tem que estar realmente disposta com tempo e com, sabe, com vontade de fazer. Porque se você tentar fazer e enganar você mesmo, tipo assim, ah, mas ele é espertinho, ele é bonzinho, ele não vai mexer. Eu vou só lavar a vasilha enquanto ele fica no quintal ali. Ele vai te passar a perna. E quando você menos vê, ele vai estar quietinho lá, lambendo o local e até estourando os pontos, que foi o que aconteceu com um dos meus meninos, tá? O Pata Branca, na época que ele fez a castração, ele ficou muito irritado com os pontos, sabe? Muito incomodado com os pontos. E aí, mesmo sem colar, ele mexeu, com colar, ele mexeu, entendeu? Então foi assim, muito, muito, muito complicado na época. Então eu tenho propriedade para falar, gente. Se você quer mal acostumar o seu cãozinho dessa forma, sem o colar para comer e fazer as necessidades, saiba que você vai ficar vinculada a esse momento todo o tempo, tá bom? E é isso aí, gente. Essa dica foi super rápida. Eu acho que foi assim só o essencial mesmo sobre o colar, para você não ficar aí preocupada, achando que seu cãozinho vai ficar imóvel, que ele não vai comer, que ele não vai no banheiro ou que ele tá com algum tipo de sofrimento com aquele colar. Não está, tá, gente? Pode ficar tranquilo. Isso faz parte assim do momento, do entendimento dele sobre aquilo que tá acontecendo. Então, dê esse tempo para ele. Ou então, né, se você tem esse tempo, vai lá e fica ali por conta dele, tirando o colar, mas sempre vigiando ele. Dormir nunca sem o colar durante o período, né, gente, da cirurgia ou do tratamento. Nunca, nunca, nunca. O colar não incomoda da forma que vocês estão pensando para dormir, tá? Então ele consegue deitar de lado assim, o cone fica lá aberto assim na cabecinha dele. Ele consegue deitar com a cabeça no chão assim normalmente, sem enforcar, sem sufocar, sem nada, tá, gente? Então, sem neuras. Essas coisas são feitas, estudadas e elaboradas, sabe? Para o seu cãozinho, assim, dá tudo certo, não é para machucar ele, para privar ele de nada. Então, assim, faça tudo certinho e você vai ter sucesso com todos os tratamentos que seu cãozinho fizer, que precisar do cone, do colar elizabetano, e seja lá o nome que vocês quiserem dar aí. Vocês já sabem quais são todas as diquinhas assim, fundamentais para todo esse processo dar certo, tá bom? Beijo e colar sempre que precisar.